Glória a Deus. Pai, Senhor, nós hoje profetizamos uma palavra tremenda que diz que Elias ouviu o ruído de uma grande chuva. Ele conseguiu ouvir o mundo espiritual, porém Acabe não ouviu, o moço dele não ouviu, mas ele ouviu o que estava acontecendo no mundo espiritual. Deus estava dizendo para ele que no mundo espiritual Deus estava liberando algo grande e que ia trazer para o físico. Então nós temos entendido de que Deus já está desatando algo grande no mundo espiritual. Você que não vê nada acontecendo, você que pensa que nada vai acontecer, fique tranquilo, confiante, porque Deus vai trazer algo grande e algo novo, algo poderoso vai acontecer na sua vida. Então nunca desista, continue orando, continue buscando, e logo logo Deus vai trazer algo tremendo para a tua vida, o nome dele vai ser glorificado. Deus te abençoe. Essa é a palavra do pastor Elias Guimarães. Sua Bíblia comigo em primeiro livro dos reis. Eu quero liberar uma palavra profética. Eu tenho pouco tempo. Primeiro livro dos reis, capítulo 18. Tá? Se assenta aí, fique ligado, por favor. Já vou terminar o culto, mas eu queria liberar uma palavra profética. Essa palavra vai ficar registrada, gravada nesse DVD. Quando essa palavra chegar e for ouvida, assistida, será um impacto para essa casa, para essa família, para essa pessoa. Eu tenho DVDs que estão lá em Blumenau, não é isso, Marquinhos? Tem CDs, DVD lá em Blumenau. Ele estava me contando que as pessoas que estão ouvindo lá e assistindo o DVD disse que vão vir aqui para dar um testemunho, porque Deus está fazendo coisas através das mensagens pregadas. Então, a palavra de Deus nunca volta vazia. Amém? Quem achou o livro de 1 Reis, capítulo 18? Diga glórias a Deus. Queria que você prestasse atenção nessa palavra. Essa palavra é uma palavra revelada e Deus tem feito maravilhas através dessa palavra. Você não vai sair daqui da mesma forma que você entrou, porque Deus vai impactar a sua vida. Aleluia. Eu quero ainda fazer um ato profético hoje. Aleluia. Quero tocar o chofar e Deus vai liberar uma unção sobre a tua vida. Quantos estão esperando uma grande unção, uma grande vitória? Leia comigo o versículo 41 deste capítulo 18, por gentileza. Capítulo 18, 1 Reis, versículo 41. Amém? Está escrito assim: então disse Elias a Acabe: sobe, come e bebe, porque já se ouve ruído de uma abundante chuva.
subiu Acabe a comer e a beber. Elias, porém, subiu ao cume do monte, encurvando a cabeça, encurvando para a terra, meteu o rosto entre os joelhos e disse ao seu moço: sobe e olha para o lado do mar. Ele subiu, olhou e disse: não há nada. Então lhe disse Elias: volta, e assim por 7 vezes. A 7ª vez disse: eis que se levanta do mar uma nuvem pequena, como a palma da mão do homem. Então disse ele: sobe e diz a Acabe: aparelha o teu carro e desce, para que a chuva não te detenhas. Diga glórias, diga aleluia. Deixa eu explicar para você algo aqui revelado da parte do Senhor. Eu preciso que vocês redobrem atenção agora, por gentileza. Eu estou lendo um texto que fala sobre o profeta Elias. Eu gosto muito de pregar sobre o profeta Elias, porque é um grande homem de Deus, né? Deus levantou Elias com uma unção poderosa. E tem aqui na Bíblia uma oração dele, que quando ele orou, Deus mandou fogo do céu, né? E consumiu o holocausto. Um homem poderoso, um homem que ele falava na terra, Deus carimbava no céu e respondia a Elias, porque Elias era um homem de uma intimidade fantástica. Amém? E diz a Bíblia que ele orou certa vez, dizendo: não vai chover, segundo a minha palavra, não vai cair nem orvalho. E diz a Bíblia que realmente não choveu e nem caiu orvalho durante 3 anos e meio. Diga assim: meu Deus. Sabe por que Deus honrou o profeta Elias quando Elias disse que não ia chover, nem caiu orvalho durante esse período? Porque Jezabel, ela ensinou Acabe, porque Acabe era o rei de Deus, só que Acabe casou com Jezabel e aí fez aliança, né, com o inimigo. Jezabel ensinou Elias o seguinte: olha, é Baal que manda chuva, é Baal que abençoa a agricultura, é Baal que abençoa as plantações. Aí Elias se levanta para dizer: não é Baal coisa nenhuma que manda chuva. Eu vou provar para vocês que não é Baal, não. Eu vou agora declarar uma palavra: não vai chover durante 3 anos e meio. Eu quero ver se Baal vai mandar chuva. Aleluia. E meu Deus vai envergonhar muitos macumbeiros nessa cidade. Deus vai envergonhar muita gente. Por quê? Porque o Deus que manda chuva não é Baal, é o Deus que você serve. E nesta noite você pode levantar as suas mãos, porque é uma noite de vitória, uma noite de glória. O teu Deus, teu Deus é de Deus. Digo, meu Deus é poderoso. Diz que Iemanjá é a rainha das águas, né? Lá no centro de Macumba dizem que existe um demônio chamado ventania e tempestade. Lembra que Jesus, em Marcos capítulo 4, ele repreende o vento, repreende a tempestade? Ali, essa tempestade era provocada por Satanás. Por quê, pastor? Satanás tem poder sobre a natureza? Tem. Marcos capítulo 4 diz, na tentação de Jesus, que ele oferece o reino e a glória. Diz assim: eu te ofereço toda essa glória, todo esse reino, porque a mim foi me dado. Quem deu para Satanás esse reino, essa glória? Adão? Tá certo, porque Deus levantou Adão e disse: Adão, você vai dominar sobre a terra. Segura a chave aí, a chave da terra. Você tem o domínio e o poder sobre a natureza. Mas quando Adão pecou, ele passou a chave para Satanás. Satanás agora começa a trabalhar dessa forma que vocês estão vendo aí, mexendo com a natureza. Tem gente que vai fazer um evento, tá, solta beleza, daqui a pouco vem uma chuva esquisita. Que chuva é essa? Meu irmão, existe batalha espiritual que você nem sabe a origem. Mas eu vim declarar que se tem demônio chamado ventania e tempestade, Jesus no meio do mar disse: eu te repreendo vento, eu te repreendo tempestade. Jesus vai repreender